manifestação da nossa cultura afro-brasileira, muito rica aqui no Maranhão. E ela representa muito a libertação, a luta pela libertação e por posições mais iguais de resistência da população negra. Eu gostaria de homenagear o Sr. Moreno nessa noite, todos os grandes artistas negros da nossa cidade que levaram essa cultura para frente, né? até chegar a nós. Meu pai, meu Cruz, seu João, grande estamos dele aqui na Boca Redonda, que eu nunca mais vi no vídeo, mas caso ele esteja assistindo, um abraço, seu João. Eu estava toda com a frente com o senhor. No dia 3 de maio, lá de velho ele acabou, os pretos ficaram alegres, que a tivesse que acabou. Se eu não morrer, se eu não morrer, seu João, se eu não morrer, seu João, se eu não morrer, se eu não morrer. Se eu não morrer, se eu não morrer, se eu não morrer, se eu não morrer.